Mais uma vez aqui um vídeo no aquário de São Paulo. E pra falar desses caras aí, os cangurus, galera. Primeiramente é um bicho muito louco, velho. Muito, muito louco, muito diferente. Com a cauda extremamente forte. Pra quê? Ele se apoia nela na hora que ele vai brigar, né? Na hora que ele vai se defender, enfim. Ele se apoia nela. Essa caudona aí, ó. Que a câmera não quer focar. Ele se apoia nessa cauda super gigante aí e usa as patas, né, traseiras para golpear e se defender, né, em geral. O bracinho é bem reduzido, né, às vezes parece que ele tá dando um tapa no adversário, mas é, não é tão útil assim. É mais para ele se apoiar durante a alimentação, já que é um bicho que meio que pasta também, né. Além de comer folhas de arbustos, ele também vai pastar. É um bicho que tem uma vegetação basicamente também de vegetais, galera. Tanto de gramíneas... Pô, câmera, me ajuda, hein? Tanto de gramíneas quanto de vegetação arbustiva. Ó, tem outros caras, o recinto aqui é bem gigante. Os caras têm bastante espaço. Esse aqui é um machão. Acho que tá dando pra ver daí, né? Era o marsupial, é o maior marsupial que existe. É... Por quê? Porque tem o marsupo, que é o quê? A bolsa. Esses caras nascem, né? Os filhotes nascem do tamanho de um grãozinho de... Nem sei. Tamanho de uma pedrinha. E aí... Eu tô bem cansado, se não foi no que eu vi. E aí... ele migra pra bolsa da mãe e entra lá. A mãe fica parada até ele realizar essa jornada, essa travessia, que é bem grande para um bicho desse tamanho. Ele é quase um, como é que eu vou dizer, uma forma fetal, né? Um pouco desenvolvida. E ele acaba o desenvolvimento, ele chega na bolsa da mãe, ele coloca a boquinha na teta e meio que fica ali direto, só se alimentando. Não 24 horas por dia bebendo leite, né? Mas ele fica ali como se estivesse colado com a boca na tetinha da mãe. E ele se desenvolve, fica algumas semanas, até meses, e depois sai já um canguruzinho formado. E aí, quando ele se sente ameaçado, quando tem a presença de algum perigo, esse cara, ele vai, né, o filhotinho vai se esconder, mesmo sendo um pouquinho desenvolvido, ele vai se esconder na bolsa da mãe de novo. Até que chega a hora que não cabe mais. E aí, a mãe não deixa mais ele entrar. Porque ele ainda é meio inconveniente ficar tentando entrar. É um bicho de um ambiente, né? É australiano, é um bicho de um ambiente mais seco, né? Calor, muito calor, bicho de uma área de muito calor. E tem essa pernocona aí, essa perna gigante, né? Própria para saltos. Ele salta, no único salto ele pode chegar a vários metros. Eu não lembro quanto exatamente, mas ele chega a vários metros. Essa orelhona dele também serve pra escutar muito bem, né? Um bicho que enxerga bem, escuta bem, é ágil. E os saltos, né, de longa distância permitem ele a percorrer grandes distâncias e chegar a uma velocidade impressionante. É um bicho que é muito rápido, apesar de pular, né? A gente geralmente acha que o bicho que pula, ele não é veloz. E esses caras mostram o contrário disso. São muito, muito velozes. Mas o que eu tenho que falar? Ó, o cara ali, ó. Como é que anda? Olha como é que anda. Ele se apoia, quando anda dessa forma, mais devagar, ele se apoia nas patas dianteiras e usa também a cauda como apoio. Olha lá. Galera, basicamente é isso. Esses aqui são os cangurus australianos. Olha aquele aqui pulando. Bichinho muito bacana de verdade. Qualquer dia vou mostrar pra vocês o contato direto com esses bichos. Vamos ver.
nesse horário mais quente do dia eles ficam mais quietos, né? Tanto aqui em recintos como em ambiente natural. Como a maioria dos animais, chega esse horário assim de meio do dia, eles ficam realmente mais quietos. E aí depois eles voltam à atividade normal quando tá um tempinho mais fresco, né? Até nós somos assim, chega a hora do almoço, a gente come, tá muito calor, a gente quer só descansar. Depois a gente volta às atividades quando tá mais fresquinho. Que bicho, mano, que bicho maneiro, que bicho maneiro. Eu, todo mundo sabe que eu sou super fã de primatas e acabo optando sempre por ambientes que tem primatas, né? E aí, olha isso aqui, cara. Que gracinha, velho. É isso, galera. Esses foram os cangurus. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, abraço.